Unidade Nacional de Capacitação do Conselho Nacional do Ministério Público realiza hoje mais um programa em pauta. O nosso programa sempre acontece às quintas-feiras, a partir das 10 horas da manhã, no canal do YouTube do Conselho Nacional do Ministério Público. E os nossos temas são escolhidos especialmente para você. Na verdade, são temas que interessam ao Ministério Público, à magistratura, à advocacia, mas que interessam também a toda a sociedade. Portanto, todos estão convidados a acompanhar os nossos programas. E lembre-se ainda que as edições anteriores também estão disponíveis no canal do YouTube. E olha, tem muitos temas e muitos palestrantes maravilhosos. Então não perca essa oportunidade de nos acompanhar. Bom, mas o nosso tema de hoje também é muito importante. E o nosso convidado é especial. Na verdade, nós estamos aqui hoje para tratar com o Dr. Samuel Marques Gabay. E o Dr. Samuel vai falar sobre o cartel de combustíveis no nosso país, entendendo o mercado e, mais ainda, tornando as investigações de forma mais eficientes. Mas Dr. Samuel, ele é professor do Instituto Federal do Rio de Janeiro, é palestrante, é doutor em Ciências Jurídicas e Econômicas pela Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, é mestre pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte e habilitado, na verdade, em Direito do Petróleo pela Agência Nacional de Petróleo, ANP. Mas o nosso convidado é também advogado e está conosco no nosso encontro de hoje. Então, Dr. Samuel, seja bem-vindo ao nosso Em Pauta de hoje. Ficamos muito felizes por ter aceitado esse convite, e falar sobre o cartel de combustíveis é um tema que preocupa toda a sociedade brasileira. Então, seja bem-vindo. Bom dia, conselheira Fernanda. Muito obrigado pelo convite. Me sinto muito honrado de estar aqui compartilhando um pouco desse momento e do conhecimento das minhas pesquisas acadêmicas com vocês. Espero, retribuir a confiança que me foi depositada. Samuel, obrigada por ter aceitado, né? Nós que estamos felizes com sua presença aqui no nosso programa Em Pauta. Agora, o senhor, na verdade, já faz pesquisa há algum tempo a respeito desse assunto. E, sem dúvida alguma, já descobriu coisas que muitos brasileiros não conhecem, que muitos brasileiros sequer imaginam que esse problema efetivamente existe. Então, eu queria que o senhor nos contasse um pouquinho dessa história com relação a essa pesquisa, né? Por que esse tema foi escolhido? E qual a preocupação para a sociedade brasileira com relação a esse assunto? Qual o impacto para os nossos brasileiros? Eu acho que qualquer cidadão que se depara com o preço dos combustíveis, ele tem atenção para determinadas características do mercado, como os preços similares. Isso gera naturalmente uma indignação se há realmente concorrência nesse setor. E, na verdade, essa levou a pesquisas acadêmicas a respeito do tema e fazer descobertas muito interessantes, como, por exemplo, que a gente não tem, em que pese a lei do petróleo falar em liberdade de preço do mercado de combustível, a gente não tem uma liberdade efetiva e a gente não tem uma concorrência efetiva. O que significa dizer, né, doutor Samuel, que o preço é aquele taxado por um cartel, vamos dizer assim. O que nós temos, na verdade, o que pesa no bolso dos nossos brasileiros todos os dias. Afinal de contas, o preço do combustível, ele traz impacto para todas as demais mercadorias que são transportadas no nosso país. Então, sem dúvida alguma, esse é um tema que traz um impacto para todas as famílias, para toda a sociedade brasileira. Então, acho que nos interessa e, portanto, agradecemos a sua presença. O senhor mencionou ainda na sua fala com relação à sua pesquisa, na verdade, a questão do problema com os preços, ou melhor, a competição, a concorrência com relação a essa temática. Ela acontece nas refinarias, na verdade, as refinarias, a Petrobras trata como esse assunto. O senhor poderia nos explicar um pouquinho por que essa competição de fato não existe? Bem, na verdade, um ponto a se indagar é que, se você reparar, em alguns anos, o preço do combustível nas bombas se mantinha o mesmo, seja o barril do petróleo a 50 dólares, seja o barril do petróleo a 120 dólares, seja o dólar a 2 dólares, seja o dólar a 4 dólares. O preço se mantinha, em alguns casos. E aí se leva a questionar o porquê disso. Na verdade, a gente tem um gargalo concorrencial que não permite haver uma efetiva liberdade de preço no mercado de combustível, justamente em qual setor, como já mencionado pela professora, no setor de refino. O que que acontece? Na verdade, hoje a gente tem um monopólio de fato do refino feito pela Petrobras e um monopólio de direito garantido na Constituição à União, o que leva que a União
parametriza e realiza um controle de preços visando diminuir as desigualdades regionais, praticar a justiça social, o que está em consonância com os ditames constitucionais, porque todas as nossas liberdades econômicas, elas estão atreladas ao conceito de justiça social. O Brasil, inclusive, não é exclusivo em controle de preço de combustíveis. Quando você vai aos países da OCDE, inclusive a OCDE tem um excelente relatório sobre isso, você verifica que a maior parte dos países realizam controle de preço nos combustíveis. Por quê? Porque esse bem é um bem estratégico e fundamental para o funcionamento da sociedade. E não há uma violação à legislação comercial a respeito disso também, porque está dentro do escopo para qual a Petrobras foi criado esse preço diferenciado. Na realidade, eu faço uma crítica particular sobre esse ponto, que é o problema não é a Petrobras, não é a União controlar os preços. Na verdade, é a União não estabelecer critérios claros de reajuste de preço, não criar um mecanismo claro para compensar o particular que vai investir no refino a respeito desse controle de preços, porque você não pode infringir ao particular um prejuízo. E, na verdade, o que acontece na prática é que a União define o preço, a Petrobras reproduz ele, e a gente tem no mercado de combustível um produto homogêneo, um produto igual. Então, o combustível que eu consumo em São Paulo é exatamente igual ao combustível que eu vou consumir em Belém do Pará. É um produto homogêneo. Então, você tem um produto homogêneo com preço tendo a mesma base, que é da refinaria Petrobras, e aí você vai para os postos de combustíveis, que estão dentro do mercado relevante, e você vai encontrar o quê? Você vai encontrar uma estrutura de custo muito semelhante. Por quê? Porque o salário daqueles funcionários, todos os salários são parametrizados pelo sindicato. Você vai ter o custo daquele terreno, na mesma região, você vai ter um custo igual, você vai ter uma estrutura tributária igual. Então, naturalmente, você vai ter uma grande similaridade de preços. Na verdade, é até irônico falar que o conceito econômico de concorrência perfeita encontra grande respaldo no mercado de combustíveis, na revenda de combustíveis. O conceito econômico de concorrência perfeita pressupõe o quê? Primeiramente, vários agentes econômicos. A gente tem isso no mercado de revenda de combustível. Dois, que esses agentes econômicos não tenham poder por si só de influenciar o mercado. A gente tem isso, que os agentes econômicos são atomizados, então eles não têm grande força individualmente. A gente tem um baixo custo de transação pela informação, ou seja, a informação é muito barata e muito transparente. Em frente ao posto de gasolina concorrente, está lá o preço. Eu não preciso fazer pesquisa de mercado. E mais ainda, eu vou no site da ANP. Eu sei não só o preço daquele posto concorrente ao meu, mas eu sei o preço pelo qual ele adquire o combustível, pelo excesso de transparência do setor, que é por força de lei. A gente vai ter também um bem comercializado homogêneo e a gente vai ter uma estrutura de custo semelhante. Então, o que faz isso não ser uma concorrência perfeita economicamente? Apenas um critério que o mercado de revenda de combustível não comata, que inclusive é um ponto que eu acho que merece a atenção do Ministério Público, que é o quê? Barreira de entrada. Na verdade, desde que o STF decidiu que a legislação para instalação de postos é municipal, então cada município tem suas leis para regramento de instalação de postos e organização do seu espaço urbano, a gente vê grupos de pressão atuando em cima dos legisladores municipais. Isso faz com que a gente tenha legislações com exigências absurdas ou desproporcionais. Então, na verdade, não vai influenciar na concorrência, mas vai influenciar na livre iniciativa, que vai influenciar diretamente no número de pessoas que atuam naquele mercado, porque você não vai deixar que novos entrantes venham. Antes que o senhor nos conte um pouquinho dessa realidade municipal, deixa eu fazer algumas considerações sobre a sua primeira fala, que eu acho que foi muito importante. Na verdade, nós temos uma regra constitucional que estabelece à União o poder de normatizar e fixar, portanto, uma segurança nacional com relação ao preço dessa mercadoria.
É fato lembrar que o nosso país, que é um país continental, e que o transporte das mercadorias do nosso país ainda acontece pelas rodovias, portanto, depende do valor do combustível, depende da utilização desse combustível, o preço do transporte das mercadorias no país. Isso traz impacto, portanto, para toda a economia brasileira. Então, não há dúvida. Esse é um tema de economia nacional, é um tema indispensável na intervenção do poder público. Então, excelente, a União tem competência para fazê-lo. No que a gente traz a criação da Petrobras, nós vamos lembrar que no nosso país a regra é o Estado não intervirá na atividade econômica. Excepcionalmente, diz o artigo 173 da Constituição Federal, ele poderá fazê-lo quando o interesse nacional, quando se tratar de segurança e de interesse nacional. Se é segurança e interesse nacional, e esse é um caso sem dúvida alguma de interesse nacional, cria-se então a Petrobras com esse papel de controlar. Vejam, a partir de toda, ou apesar de toda essa estrutura de um certo controle, porque é interesse nacional nessa mercadoria, nós temos a questão da não clareza, eu diria, não transparência com relação aos critérios de reajuste. Vejam, isso preocupa muito o futuro do nosso país, especialmente porque nós estamos falando de um momento não só de crise sanitária, não só de crise de saúde, mas especialmente de uma crise econômica que já está acontecendo e ainda acontecerá de forma mais forte daqui para frente. Então, pensar em critérios de reajuste é fundamental, até porque nos últimos tempos os reajustes estão assustando muito a sociedade brasileira. Então, quando a gente fala da necessidade desses critérios claros de reajuste, doutor Samuel, de quem nós temos que cobrar essa medida? É dizer o seguinte, a sociedade, olha, quem está falhando por não trazer critérios claros de reajuste? Acho que esse é o nosso primeiro ponto e a nossa primeira preocupação aqui, é dizer que nós precisamos nos preocupar com a realidade e precisamos ter clareza. É muito bem colocado, inclusive algumas pessoas pensam que quando a gente fala em preço de combustível, a gente está falando em algo voltado à classe média, classe alta. E na verdade, não. A gente está falando em algo que influi diretamente em toda a sociedade, porque o nosso modal de transporte é rodoviário. A gente teve a greve dos caminhoneiros de 2018 que comprovou isso, que toda a sociedade depende do preço dos combustíveis e toda ela paga o preço. Não por acaso, conforme dados do Banco Central, 5% do IPCA, Índice de Preços ao Consumidor, ou seja, nosso índice de inflação, é influenciado direta ou indiretamente pelo preço dos combustíveis. Tamanha a importância dos combustíveis para a economia nacional. E muito bem colocado também que é um tema de interesse nacional e de utilidade pública, porque a gente viu com a greve dos caminhoneiros que se houver uma paralisação dos combustíveis, há uma paralisação do funcionamento econômico do país. E sim, há falta sim de critérios claros em relação ao preço das refinarias. Por quê? Porque depende hoje a quem estiver na presidência da República e a quem estiver na presidência da Petrobras é definir como vai ser feito o reajuste. Então a gente teve 3 anos sem reajuste praticamente no preço dos combustíveis. Não reajustava pelo valor do Brent do petróleo, muito menos pelo valor do dólar. Em compensação, a gente tem outros presidentes que fazem alinhamento de preços ao mercado internacional quase que de forma semanal. E esse tema vai ganhar grande relevo, por quê? Porque o CADE, em 2019, iniciou uma investigação a respeito do refino do petróleo no Brasil. E na investigação preliminar, a Petrobras já fez um termo de ajuste de concessão, no qual se comprometeu a vender 8 das refinarias que ela tem, de forma a quebrar o monopólio de fato que existe. E quando você quebrar esse monopólio de fato, o mercado, ou seja, aquelas pessoas que adquiriram as refinarias, vão exigir o quê? Critérios claros de reajuste e até mesmo de compensação econômica dos preços. Contudo, essa venda é um tema bastante polêmico porque pode ter algumas consequências. Uma delas é do ponto de vista concorrencial, porque você pode diminuir o poder das pequenas distribuidoras e revendedoras de combustíveis, permitindo verdadeiros monopólios regionais, porque aquela empresa que vai refinar vai dar privilégio à sua própria distribuidora, o que vai provocar uma integração vertical, que vai diminuir o número de agentes econômicos no setor. E dois, há uma grande preocupação, e aí eu falo enquanto cidadão, com o preço que essas refinarias vão ser
vendidas, porque pelo que se acompanha na mídia, eu vi que uma refinaria, e eu não vou citar, ela está sendo cotada para ser vendida por mais ou menos 10% do seu valor do preço de construção. Ou seja, a venda de uma refinaria não permitiria a Petrobras construir uma nova refinaria, o que está totalmente desarrazoado com o espírito público, porque a refinaria, como a Petrobras é uma economia de sociedade, uma sociedade de economia mista, ela pertence aos seus acionistas, sim, mas pertence também a toda a sociedade. Então, há uma grande preocupação com a venda do preço dessas refinarias e como essa venda vai ser realizada de fato. Doutor Samuel, é interessante, a partir dessa sua fala, é primeiro alertar os nossos ouvintes que estão aqui conosco nesse nosso programa de hoje, é que, na verdade, a Petrobras, apesar de ter essa participação do Estado muito forte, até porque a maioria do capital votante pertence ao poder público, não é? É importante perceber que ela não tem ou não há garantia constitucional de exclusividade. Pelo contrário, o desenho da sua construção é exatamente para participar de um mercado em que haja concorrência. Então, a venda dessas refinarias, ela traz exatamente essa participação de concorrência na sociedade. Agora, admitir que a venda aconteça com 10% do custo para montar uma nova é quase jogar o dinheiro no ralo, né? Isso é um desperdício do dinheiro público e isso faz parte, na verdade, da nossa preocupação com toda a política de privatização no nosso país. É uma preocupação, não é? Me permita, inclusive, fazer um comentário adicional. Não há grandes barreiras de entrada ao refino no Brasil. Não há grandes barreiras legislativas. Então, eu pergunto, onde estava esse agente privado durante 20 anos que nunca se interessou pelo setor de refino? Eu sei porque não se interessou, porque não é um setor comparado ao upstream e o downstream, não é tão interessante economicamente, por isso que não se investiu. E porque agora há esse interesse repentino. E outra coisa, o Brasil ele tem déficit de refinarias. O Brasil precisa de novas refinarias. Por que não incentivar os agentes privados a construir novas refinarias? Não sou contra nenhum tipo de privatização, mas as coisas têm que ser deixadas às claras, têm que ser deixadas transparentes para toda a sociedade. O interesse não pode ser jogando fora o patrimônio público, né, Samuel? Na verdade, nós não podemos permitir que isso aconteça. E essa é a grande preocupação. Mas, Samuel, e passada, então, essa análise com relação à concorrência a partir dos critérios que precisam ser claros, e acho que a competição do mercado vai exigir do poder público a definição desses critérios, o senhor colocou um pouquinho sobre a preocupação no município com relação aos postos de combustíveis. Veja, nós vivemos uma realidade de âmbito nacional e determinação nacional. Falamos da discussão do refino e a competição ou a disputa, né, a concorrência com relação ao refino, e vamos agora para o posto de combustível. Na verdade, é aquela ponta, né, que está lá na sua cidade, que está lá em todas as cidades do nosso país e que obedece regras municipais para a instalação. Aqui nós vamos falar de regras urbanísticas, que traz, na verdade, algumas limitações regionais dentro do próprio município. Nós vamos falar do próprio exercício do poder de polícia, né, para a abertura desses estabelecimentos, e que, na verdade, a competência está no município, então, para definição. Quando a gente fala dessa competência municipal, doutor Samuel, quais são as consequências? O senhor já vinha começando e eu acabei lhe interrompendo um pouquinho para retomar o início com relação aos critérios de reajuste, mas o senhor já estava nos alertando com relação à disparidade que existe com relação a essas regras Brasil afora, né? Então, se o senhor pudesse contar um pouquinho para nós sobre essa disparidade, seria importante. Claro, com prazer. Na verdade, ao nosso ouvinte mais curioso, os julgamentos que deram a competência municipal foi o RE199-101, de relatoria do ministro Sepúlveda Pertence, e o RE204-187, de relatoria da ministra Ellen Grace, que definiu a competência municipal para instalação e organização urbana dos postos de combustíveis. Qual o problema de ser uma competência municipal? A gente tem grupos de pressão atuando em cima de câmaras municipais no que tange à instalação de postos de combustíveis. Ok, não há um grande problema. O problema é que esses grupos de pressão criam regramentos que, a um primeiro olhar, parecem preocupados com o bem-estar da população e parecem lícitos, bonitos. Quando a gente vê, por exemplo, uma preocupação com a segurança da população que estabelece distanciamento de postos de combustíveis de escolas, de orfanatos, de locais com grande aglomeração. É uma preocupação muito bonita? É uma preocupação muito bonita. Agora, quando você vai ver a legislação na prática, você vê distanciamentos excessivos. Ou ainda, se a preocupação é com segurança,
você não pode atuar apenas sobre novos entrantes, porque a segurança é para todos os postos, inclusive para os agentes econômicos que estão no setor. Então, eu não posso permitir, por exemplo, que se instale uma creche do lado de um posto que está instalado, porque esse posto já estava lá antes da nova legislação. A gente cria, na verdade, uma situação de disparidades entre aqueles postos que pretendem se instalar e aqueles postos que já estão instalados. O que, na verdade, a gente cria uma barreira de entrada a tornar inviável a entrada de novos agentes econômicos no setor de revenda. E a gente tem como barreira de entrada essa questão do distanciamento, da segurança, da possibilidade de postos de combustíveis em determinadas regiões. Por exemplo, citando aqui a cidade do Natal, Rio Grande do Norte, a gente tem uma área que, por lei, só pode ter um posto de combustível, que é o que já está lá instalado. Essa é uma realidade, Sr. Samuel, aproveitando esse seu exemplo, eu inclusive tomei conhecimento de legislação em certo município que proibia a instalação de qualquer posto de gasolina. Então, uma norma, uma lei municipal que dizia, olha, aqui não pode nenhum posto de gasolina, quer dizer, então como assim, né? Eu não posso ter concorrência e a livre iniciativa, que é uma garantia constitucional. Então, não só a norma impeditiva para que o posto de gasolina fique no bairro tal, na distância tal, ali não pode mais nenhum, inclusive a proibição para qualquer instalação nova, né? É claro que tem que existir o controle, eu não tenho dúvida quanto a isso. Mas é constitucional essa proibição sem um fundamento, uma garantia constitucional que se respalde? Na verdade, se cria fundamentos. Na teoria, a lei ela é pura, ela é bonita, ela está munida de munus público. Mas quando você vai por trás para a situação de fato, você encontra alguns problemas. Por exemplo, em muitas cidades do país, não é permitido, por força de lei, instalação de postos de combustíveis dentro de hipermercados. Por que não é permitido? A questão da segurança. Não, a gente não está falando em segurança, a gente não está falando de distanciamento. Para qualquer posto de gasolina funcionar, ele precisa do alvará do Corpo de Bombeiro. E o cabe ao alvará do Corpo de Bombeiro verificar a segurança e os distanciamentos. Ah, não, não pode determinar do bairro por causa da legislação ambiental. Espera aí, deixa aquela pessoa tentar. E o órgão ambiental falar, não, olha, essa região aqui não pode por causa do solo assim, assim, assado. Mas não, eles criam já umas leis para impedir que novos agentes entrem. E quanto menos agentes, menor o número de postos de bandeira branca, por exemplo. Por que eu estou falando dos postos de bandeira branca ou postos não bandeirados? Porque os postos de bandeira branca, como eles não têm contrato de exclusividade com nenhuma distribuidora, eles conseguem fazer uma verdadeira leilão entre as distribuidoras de combustíveis e acabam adquirindo gasolina mais barata. E quando entra um posto de bandeira branca no mercado, ele acaba diminuindo aí o custo do combustível dele e de toda a região, porque todo mundo vai imitar o preço dele, porque o mercado de combustível, como ele é muito similar, mais do que práticas ilícitas que existem como cartel, há muito comportamento paralelo, que é uma atitude racional do agente econômico dentro do mercado, que é olhar um preço igual e dizer, ok, meu preço está 5 centavos mais barato do que o meu vizinho de frente, então vou baixar 5 centavos. Às vezes, mesmo havendo concorrência, um espelha no outro. Isso é uma prática racional dentro da política econômica de mercado. Então, o que é importante nesse contexto, né, Dr. Samuel? O primeiro é a questão da limitação municipal sem um parâmetro que o fundamente. Então, o senhor traz, por exemplo, a questão do hipermercado, né? Se ele estiver na distância obrigatória, se ele estiver com a segurança obrigatória, por que que no hipermercado não pode? Ah, porque tem fluxo de pessoas. Mas em outros locais também tem. Então, a proibição, na verdade, ela não se baseia, na verdade, na segurança. Ela tem outra razão, mas não a segurança, porque a segurança dentro do distanciamento necessário está sendo cumprido. Então, falta fundamento, na verdade, para que a proibição aconteça. O exercício do poder de polícia não está buscando o bem-estar social nesse caso. E outro exemplo que o senhor citou, a questão ambiental. Ah, não pode posto aqui por questões ambientais. Mas qual é a questão ambiental que está fundamentando essa proibição? Então, muitas vezes, antes da análise do poder público para concessão dentro das condições parametrizadas, eu crio proibições que não têm qualquer fundamento nos elementos indispensáveis para a exploração dessa atividade. E é interessante uma outra colocação que o senhor fez, que é a questão do posto bandeira branca. Na verdade, o posto bandeira branca significa eu não
tem obrigação de exclusividade de comprar da distribuidora A ou B. Mas nós sabemos que isso não é, na verdade, a maioria no nosso país. Nosso país, na verdade, são os postos bandeirados, que, na verdade, têm um contrato de exclusividade com a distribuidora. Um exemplo que eu vou dar ao senhor é a questão do etanol, né? Na verdade, a necessidade de comprar da distribuidora e não poder comprar direto da usina produtora, né? Então, há uma proibição com relação a isso. E isso faz com que, quanto mais pessoas, mais atores entrem no ciclo da compra do produto, o preço aumenta mais. Então, como o senhor enxerga essa questão da liberdade da bandeira, né? Na verdade, a possibilidade de não ter bandeira e a possibilidade de não ter necessariamente o que comprar de uma distribuidora e poder comprar direto do produtor? Primeiramente, sobre a compra do etanol, estava em pauta para votação no Conselho Nacional de Políticas Energéticas a possibilidade da compra direta do etanol pelos postos revendedores, o que é uma coisa muito salutar. Apenas há que se prestar atenção no problema de evasão fiscal e de adulteração de combustíveis, que é muito presente, infelizmente, nesse setor. Tá ok? Em relação aos postos bandeirados e não bandeirados, é muito interessante esse tema, inclusive há obras monográficas muito ricas sobre esse tema, porque os contratos entre os postos de combustíveis com as suas revendedoras, quando há uma exclusividade, ele apresenta uma série de cláusulas leoninas. Há um dono de posto de combustível que chegou a mencionar que, na verdade, ele virou um funcionário de luxo de uma distribuidora. Mas, em compensação, essa distribuidora de combustível, ela fornece para ele o quê? Uma assistência jurídica, que teria um custo caro se fosse feito no particular, uma assistência para instalação e manutenção do posto de combustível de acordo com a legislação. Eles têm rede de financiamento e de crédito, de empréstimo a juros mais baixos do que os postos não bandeirados. E existe também a questão de confiança do consumidor. Aqui a gente ainda tem muito, e é muito lícito o nosso medo, de adulteração de combustível, principalmente porque a população não sabe que pode exigir teste de qualidade em qualquer posto de combustível que quiser, independente de quanto for abastecer. O teste de qualidade é uma coisa muito importante que o cidadão devia saber e deveria pedir nos postos de combustíveis. Mas ainda há muita desconfiança com os postos não bandeirados. Fruto de um posto bandeirado, ele passa uma confiabilidade maior. Então, eu estou aqui passando. Tem um posto Y e tem um posto de uma marca que eu conheço, os preços são semelhantes, eu tendo a ir para a marca que eu conheço por acreditar e confiar naquela marca. Ademais, os postos de bandeira branca, eles comercializam combustível mais barato, é verdade. Em compensação, o capital inicial para você instalar um posto de combustível acaba sendo muito maior, porque você não vai ter acesso àquele crédito diferenciado, você não vai ter acesso àquela assessoria jurídica, abre aspas, fecha aspas, gratuita que a bandeira vai fornecer para você. Então, acaba sendo muito mais cômodo quando você vai instalar um posto, bandeirar o seu posto. Inclusive, é muito interessante que alguns postos antigos, eu vejo que os contratos vencem e eles fazem um verdadeiro leilão para ver a quem ele vai se submeter em outro contrato de exclusividade. É bem interessante que você vê, após a mudança de bandeira, que a condição dos postos melhora. E, na verdade, doutor Samuel, é importante perceber assim, que a sociedade tem esse papel de fiscalizar a qualidade do combustível, né? Afinal de contas, isso vai interferir, vai prejudicar o seu automóvel, a natureza e assim por diante. Então, são vários impactos que o combustível adulterado traz para o cidadão. Então, é importante essa questão da consciência do controle de qualidade, né? De cobrar a qualidade, de fiscalizar a qualidade, de consumir um produto de qualidade. Então, isso faz parte também da tarefa social. É claro que os órgãos de controle precisam realizar e as denúncias efetivadas pelo cidadão devem ser efetivamente fiscalizadas e responsabilizadas. Mas acho que o importante é que a gente tenha um produto de qualidade. Eu tenho aí a preocupação com relação ao preço, à livre concorrência, o combustível efetivamente está muito alto e vem impactando muito nas famílias brasileiras. Então, há necessidade de mudar a estrutura que nós temos hoje, com critérios claros de reajuste, com uma competição eficaz na refinaria, com relação às refinarias, efetivamente uma observação para as leis municipais que impedem muitas vezes que a concorrência aconteça e que o estabelecimento de novos investimentos, novos postos de gasolina aconteçam por normas que não têm qualquer
justificativa constitucional. Então, é importante que tudo isso seja observado pelos membros do Ministério Público, pela sociedade e por todos aqueles que podem, assim, de uma forma ou de outra, modificar essa realidade. Então, Samuel, infelizmente, o nosso tempo aqui ele é bem limitado e o nosso tempo já está acabando, mas eu vou lhe devolver a palavra só para que você possa aí seus dois minutinhos finais para suas considerações. Na verdade, eu queria pontuar uma coisa sobre as investigações do Ministério Público e da ANP e da própria CAD, que, na verdade, o que eu vejo é que a gente tem três entidades atuando no controle da concorrência e na proteção da concorrência e acaba que um atrapalha o outro por eles utilizarem critérios diferentes. Eu acho isso muito importante de consignar. O que você verifica é que, na verdade, a gente tem a concorrência no mercado de combustível, que tem maior número de reclamações junto ao Sistema Brasileiro de Proteção à Concorrência. Ele tem o maior número de investigações e essas investigações não têm sido eficientes. Por quê? Porque esses diversos órgãos que atuam na proteção da concorrência não têm se alinhado adequadamente. Por exemplo, o conceito de mercado relevante. Se você for pela ANP, o mercado relevante para cidades é a cidade. Ou seja, o posto de um extremo da cidade e do outro extremo da cidade, independente do tamanho da cidade, eles, em tese, pelo critério da ANP, são concorrentes. O que, particularmente, eu discordo. Aí você vai no Sistema Brasileiro de Proteção à Concorrência, os últimos julgados do CAD, ele usa uma metodologia muito comum na pesquisa da concorrência, que é o monopolista hipotético. E ele utiliza assim, olha, cidades até 200 mil habitantes, é verdade, é a cidade, ok. Cidades acima de 200 mil habitantes, aí o critério é outro. O critério de mercado relevante é bairro, que na verdade também é um critério insuficiente, porque há bairros que não apostam de gasolina e há bairros que é apenas um posto de gasolina, o que caracteriza ele, por exemplo, como monopolista. E a gente não verifica ele se comportando como um monopolista. Eu acho que, na verdade, o melhor critério seria a região, certo? Que a cidade é dividida por causa do plano diretor em regiões. Mas a grande questão não é o critério adotado, é a gente ter critérios diferentes. Por exemplo, o critério econômico para iniciar uma investigação por cartel, que o Sistema Brasileiro de Proteção à Concorrência que a ANP utilizam e que alguns ministérios públicos utilizam, são diversos entre si, o que faz que a gente tenha muitas investigações e não seja efetivo nenhuma delas. A investigação por cartel é uma das investigações mais caras que existem. Por quê? Porque você demanda tempo, você demanda restrição de liberdades fundamentais, como escuta telefônica, quebra de sigilo bancário, escutas, quebra... Enfim... São métodos, quebra de sigilo fiscal, são métodos caros. Se a gente tiver com muitas investigações, em vez de menos investigação e ser mais eficiente nas investigações, a gente vai ter sempre diversas investigações e poucos resultados e poucas condenações concretas e bem fundamentadas, não uma caça às bruxas, certo? Para deixar bem claro, que é como deve ser. Então, cabe aos órgãos de proteção à concorrência sentar e alinhar critérios, porque hoje a gente tem critérios diferentes entre a ANP, entre CAD e o que alguns ministérios públicos têm feito atualmente, o que faz com que a gente tenha muitas investigações e elas não sejam efetivas. Então, a gente tem que trabalhar nesse aspecto na unificação metodológica de critérios para investigações do Ministério Público, do CAD, da ANP, para casos de cartel. E como o tempo está estourando, eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui debatendo esse assunto, compartilhando um pouco do meu conhecimento e das minhas pesquisas acadêmicas sobre o tema. Me sinto muito honrado em estar aqui no CNPP, principalmente com uma conselheira que eu admiro tanto. Queria também mandar um abraço pro meu amigo Dani, que fez a intermediação para que eu pudesse estar aqui hoje. Foi um instrumento do convite, então eu queria agradecer muito a oportunidade e colocar à disposição de todos, para qualquer um que tenha dúvida a respeito desse tema. O meu e-mail pessoal vai ser disponibilizado aqui, não é isso? E para quem tiver qualquer dúvida a respeito do tema, estou à disposição. E se Deus quiser, ainda esse ano, eu pretendo... publicar o meu livro a respeito desse tema e dessa pesquisa. Muito obrigado.
Coisa boa, doutor Samuel. A gente aguarda o livro, na verdade, muitas informações importantes. E eu acho que o seu fechamento foi indispensável. É fundamental unificar o sistema de controle. Se a gente não tem um bom sistema de controle, se a gente não padroniza os nossos mecanismos, nossos instrumentos de controle, a gente não fala a mesma língua. E se nós não falamos a mesma língua, não vamos conseguir chegar a um bom resultado. Porque, na verdade, é como se estivéssemos todos perdidos, cada um caminhando para um lado diferente. E assim nós não vamos combater o cartel que compromete tanto a sociedade brasileira e que traz impactos tão importantes para todos os cidadãos, seja no consumo do combustível ou no consumo de qualquer outra mercadoria que vai ter embutido, na verdade, o preço do combustível. Então, doutor Samuel, obrigada pelos alertas que nos trouxe hoje. É realmente chamar a sociedade a esse problema, cobrar dos nossos órgãos de controle um mecanismo unificado e padronizado, com regras que são básicas de instrumentos em todos esses órgãos, para que a gente possa ter investigações mais eficazes e, na verdade, combater aquilo que é ilegal no nosso país. E isso não é caça às bruxas, isso é, na verdade, necessário para que o ordenamento jurídico seja cumprido de forma eficaz. Então, parabéns pela sua exposição. Eu queria, desde já, doutor Samuel, agradecer mais uma vez a sua presença no nosso programa de hoje. Lembrando que o nosso programa Em Pauta acontece todas as quintas-feiras, a partir das 10 horas da manhã, no canal do YouTube do Conselho Nacional do Ministério Público. Queria também agradecer a toda a equipe da Unidade Nacional de Capacitação, agradecendo então aos nossos membros auxiliares, o Dani, o Diego e a Monique, agradecendo os nossos colaboradores, a Olga, a Aline e o Vladimir, e todos aqueles que compõem a estrutura do Conselho Nacional do Ministério Público e que permitem a realização do nosso programa. Agradecendo a equipe de comunicação, de tecnologia e todos os demais atores desse processo. Então, muito obrigada a todos e eu convido então a nos acompanhar no nosso Em Pauta do programa do Conselho Nacional do Ministério Público. Muito obrigada e até a nossa próxima oportunidade. Até mais!